Ma- Mas o que você estava fazendo, toda essa coleção é do astronautas gigantes. Dizer, eu vou chulé, né? Que é o plano na massa. Isso aqui que é o cupcakes e fazer pipoca. Que é eu não sei, não, o que não pode fazer isso costuma bem disso o sobre mistério. Mistério é uma da expedição é da pipoca. O milho de pipoca está na embalagem. Com, por exemplo, com uma problema que aconteceu aqui, que amanhã é o comer uma prática que você come, por exemplo, das bactérias da pipoca, que mas é gigante, larva gigante, né? Com por exemplo, aqui que a gente vai fazer é isso aí. Parem! Que é o granulado de chocolate, né? Como por exemplo, só uma prática